prazer, é uma honra muito grande ter vocês conosco aqui, adorando a Deus, louvando a Deus na beleza da sua santidade. Aleluia! Está desde ontem conosco. E para nós é um prazer, é uma honra muito grande, né? Nosso grande amigo, companheiro, aleluia, pastor Pedro Thiago, que estão servindo Deus. Para nós é uma alegria muito grande, meu amigo. Deus te abençoe, louvado seja o nome do Senhor. Por onde temos passado, temos conseguido levá-lo, né? Nem que seja de semana igual estamos realizando aqui, mas ele sempre tem estado conosco, e para nós é sempre uma honra, é uma alegria muito grande tê-lo conosco. Bom, Manuel, olha que está o Manuel, o filho que é cocada, está. Muito obrigado, Deus abençoe. Está aqui, pastor Pedro. Quem não conhecia o pastor Pedro Thiago ainda? Quem não conhecia, levante a mão. Olha aí, ainda tem muita gente que não conhecia, bastante gente. Deus abençoe. Louvado seja o nome do Senhor, né? Pastor Carlos, meu amigo, companheiro, Deus abençoe. Uma Valquíria, fica de pé. Isso. Como é o nome? Meu nome da terra, sua esposa, fica de pé, por favor. Estão ali. Deus abençoe. Muito obrigado pela presença de vocês também nessa noite, com a Roquinha, juntamente com o casal ali, com o pastor Carlos, né, trabalhando junto aos projetos. Deus abençoe. Vocês são uma bênção de Deus, né? Aleluia. Muito obrigado. Deus abençoe mesmo. Louvado seja o nome do Senhor, nosso Deus. Aleluia. Anair, onde está a Anair? Fica de pé, por favor. Onde está a Anair? Está ali, muito obrigado, minha irmã. Deus te abençoe. Obrigado mesmo, aleluia. Aline, onde é que está a Aline? Meu Deus, Aline, onde está? Ah, está ali, é Aline. Muito obrigado, minha irmã. Está querendo colo, Deus abençoe. Obrigado mesmo. Deus também, o Paulo Ricardo, onde está o Paulo? Fica de... Não, Paulo, início de pé. Muito obrigado, meu filho. Deus te abençoe também nessa noite. O Pedro, onde está o Pedro? Fica de pé, o Pedro está ali. Muito obrigado, Deus abençoe. Louvado seja Deus. O Leandro, onde está o Leandro? Está ali o Leandro. Sérgio, onde está o Sérgio? Não sei se é o irmão Sérgio aqui, né? O nosso câmera. Ah, ele, então tá. É o irmão Sérgio aqui, né? Deus abençoe. O Anaí, veja aqui. A irmã Anaíra veio, não veio. Que Deus abençoe, louvado seja Deus. Gerivaldo, irmã Rose, ficou de pé, esse casal querido, abençoado. Deus abençoe, muito obrigado pela presença de vocês nessa noite. Aleluia. Eliezer, irmã Helena, ficou de pé, por favor. Eliezer, Helena, estou aqui, Deus abençoe. Ontem Deus deu um presente para ele, né? Deus abençoe, vem um gatinho, um papel de ouro, né, pastor Pedro? É? Que Deus abençoe, Helena. Helena é um milagre de Deus. Essa mulher é um milagre de Deus, irmãos, um milagre de Deus mesmo. Ela vai testemunhar aquilo que Deus fez na vida dela. Ela está aqui pela grande misericórdia de Deus. Aleluia. Caroline, onde é que está Caroline? Não, irmã, só assim não vale de pé, Caroline. Deus abençoe, muito obrigado pela tua presença também, minha filha. Deus te abençoe. Obrigado mesmo, pode sentar. Deus também, irmão Rui, onde está o Rui? Não, Rui, só assim não vale de pé. Isso, queremos crescer, Deus abençoe. Muito obrigado, meu amigão. Deus abençoe mesmo a tua vida. Uma Sandra, fica de pé, por favor. Anete, também de pé, por favor. Isso, ficou de pé, estão ali, no salário, no setor, ali, o programa. Deus abençoe, muito obrigado também pela presença de vocês nesta noite. Aleluia, aqui no relatório está essas pessoas. Creio que aqui em cima temos mais alguém, então. Assim, a irmã Tânia, onde é que está? Onde é que está a irmã Tânia? Não, a irmã Tânia de pé, faz parte da dupla Irmãs Martins e Salina, que é irmã da irmã Beth. Muito obrigado, Deus abençoe. Louvado seja o nome do Senhor. Muito obrigado mesmo, Deus abençoe. Mas alguém nos visita nessa noite? Eu queria apresentar você, para você voltar de novo, para você voltar novamente. Tem mais alguém? Levante a mão. Tem mais alguém que não está aqui no oratório e você nos visita nessa noite? Não tem mais ninguém? Então vamos se pôr de pé e vamos dar uma saudação de boas-vindas, né? Temos aqui a nossa irmã ali do lado, irmã, a amiga da irmã Josi ali, né? Ali a moça ali, esqueci, Karine, né? E também o Robson, né? Deus abençoe, muito obrigado também pela presença de vocês nessa noite. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Levantamos as nossas mãos para os céus, diremos todos juntos bem forte, mas bem forte, irmãos, diremos bem forte.